Boa tarde, porque algo mais chegando para você nessa segunda-feira. Hoje, dia 3 de agosto. Mês de agosto. Depois até quero saber que dia vai cair dia 13 de agosto. É 13, será que é dia de azar? Não, para mim foi sorte. Nascimento do meu filho, né, gente? É, porque tem gente, dia 13 de agosto, né? Dia 13 de agosto pro Pedro, foi um dia maravilhoso. Que é aniversário do meu filhote, o Gugu. Tá? Por sinal, estão aí abalando, né? Vamos, é, o Gugu, o Gabriel, a banda Grito de Paz está indo, é, pro Rock in Rio, está participando lá do festival de quem vai abrir, quem não vai abrir, depois mostra aí alguma coisa da Grito de Paz. Mas, gente, vamos falando sobre o mês de agosto. É, gente, agosto é o mês que todo mundo pergunta, seu Pedro, afinal de contas, é o mês do cachorro louco? É o mês, meio complicado. Pois é, segunda-feira, hoje, dia 13 de agosto, primeiro dia útil de agosto, hoje é dia de Bará, gente, para abrir os caminhos. O orixá mais próximo dos seres humanos e estabelece uma comunicação entre nós e os orixás. Bará Olodé, o dono da chave dos caminhos, dos cruzeiros e da rua também. É, e com a sua chave, Bará possa abrir sempre nossos caminhos e sempre nossos trabalhos para que a gente possa dar início a uma segunda-feira perfeita. Mas a gente vai falar um pouquinho do mês de agosto, tá, gente? O mês de agosto tem aí muita coisinha. Eu já só vou dando meu boa tarde. Ela é minha colega de trabalho, Ellen de Oiá. Boa tarde, Ellen. Boa tarde, Pai Pedro. Boa tarde a todos que nos assistem. Iniciando um mês que todo mundo fala, né? O mês do cachorro louco. Sim, também é. Sem muitas coisas que aconteceram no mês de agosto também. O que aconteceu no mês de agosto? É a bomba que foi largada em Hiroshima e Nagasaki, que foi em agosto. Pois é. Hitler virou chefe de Estado em agosto. Pois é, mas o mês de agosto é muito. Ele tem aí várias colocações com relação ao mês de agosto. Diz que agosto também vem de Augustus, tá? É, de César Augusto. Que César foi ele Augusto, que... tá? Mas tem outras coisas que dizem. É, com relação ao mês de agosto, completamente, não é diferente, né? Mas tem várias histórias, né? E é, com relação ao agosto, vamos dar uma olhadinha aqui, ó. Ah, afinal de contas, tu acha que é o mês do cachorro louco? Eu não sei, quando eu era pequeno, todo mundo falava que agosto era o mês do cachorro louco. Todo mundo chama de mês do cachorro louco porque diz que o clima contribui para que as cadelas entrem em auxílio. E realmente os cachorros ficam mais loucos. Ah, virado. E isso tem fundamento de ser chamado de mês do cachorro louco. Mas eu também quero fazer uma colocação. Fala. Pra mim, agosto foi um mês maravilhoso também, que a Gigi é de 29 de agosto aí, também, então, né? Então nós dois somos dois seres árvores com relação ao mês de agosto. É verdade. Mas na verdade tem muitas coincidências desse mês. Algumas pessoas ficam com o pé atrás, Hélio. Acham que é um mês de azar. É verdade. Mas, na verdade, tudo começou com os romanos, que já consideravam o mês de agosto um mês azarento. Eles acreditavam que existia um dragão que cuspia fogo. Verdade, o Luiz sabe dessa história, né? É verdade, não está sabendo? Depois não, eu vou perguntar para ele. É, diz que tinha uma constelação na época, né? Ah, nesse é? Mês, por isso que eles achavam que aquele dragão era a constelação de Leão. Tá certo, Ellen, tá certo. É, dragão que gospe fogo, essa coisa toda. Mas depois eu vou perguntar para o Lui. Pois, gente, algumas pessoas levam muito a sério que agosto é o mês do desgosto. E aqui no Brasil também tem muita coincidência. É, verdade. Vamos sair um pouco da vida real para entrar. Da real a gente vive, né, gente? Mas vamos entrar um pouquinho na história. Pois é, no dia 24 de agosto de 1954, no estado do Rio de Janeiro, o presidente da República, Getúlio Vargas, que é a capital do Rio, o Rio era a capital do Brasil naquele período, né? Suicidou-se, dia 25 de agosto. É verdade. É. Deus do livro. Juscelino Kubitschek também. Pois é, Juscelino Kubitschek também aconteceu várias coisas. Forças estranhas fizeram com que o presidente Jânio Quadros renunciasse à presidência. Juscelino Kubitschek também foi vítima de um desastre automobilístico e faleceu no dia 22 de agosto de 1976. Agosto, de fato, eu tenho algumas marcadas. Eu fui marcar também pelo mês de agosto para não ver o caso. Ah, mas de agosto é meio complicado, mas eu acho que não. Eu digo que de agosto talvez aconteça o negócio, as consequências são antes. É. Né? Os problemas. Mas sabe que ele realmente, para nós, aqui, ele pesa bastante? Eu não sei, para nós, dentro da religião afro, agosto é um mês delicado. E para você que está em casa, gente, já que a gente vai falar no mês de agosto, esse mês de agosto nós vamos abrir um ebó especial.
Vamos abrir, tá, Isa? Um ebó especial, Ellen, Lui. Um ebó de Chapanã, exatamente, tá? O ebó de Chapanã, câmera me acompanhe, por favor. Pra quê? Pra você que tem lá esses receios com relação ao mês de agosto. É, pra você que tem tranqueiras, que tá chegando num ponto crítico, mês de agosto, diz a economia, que não vai ser muito bom. Então, para você que tem problema de saúde, problema de demanda, que não consegue, se eu penso, não consigo me livrar desse feitiço desse ano, não consigo me livrar dessa demanda, tá aí, esse mês de agosto a gente vai realizar o ebó. E esse mês é muito especial. É, daqui a alguns dias o Pedro está embarcando para um local sagrado. Verdade. Eu vou ficar uns dias fora, a Cris, o Lu e a Ellen e a Isa vão comandar o programa aqui. E eu vou estar mandando imagens para vocês todos os dias, tá? Dessa viagem que eu vou fazer, onde a gente vai lá a fazer a abertura de ebó. Claro, o Pedro vai descansar também, tá? Pedro também é filho de Deus e é abençoado pelos orixás, tá? A gente vai passear e ao mesmo tempo pedir para você que vai ao Ilê, que fez o ebó durante o ano, para você que tem trabalho de karma, o ebó de Chapanã, a gente vai estar em Roma, a gente lá no Vaticano. Então você aguarda aí que a gente tem várias coisinhas que serão dois dias dedicados. A gente vai em pontos lá cabalísticos, pontos importantes de fé e vai pedir por você. Então, para você, vai acompanhando o programa. Então, mês de agosto, a gente está abrindo o ebó. Claro, com 20% de desconto e você ainda vai poder parcelar do seu cartão de crédito. Vamos fazer um agosto diferente? Um sai de mim, será? Se eu penso que tudo é ruim, vai me acontecer em agosto. Boa tarde, Lui Dornelis. Me fala um pouquinho do agosto, Lui. Boa tarde, Pedro. Boa tarde a todos que nos assistem. E realmente, tem muitas coincidências, um tanto negativas, que acabam trazendo essa ideia de agosto ser um mês de agouro, tá? E aí, o que que acontece? Também no período em que as pessoas, em que a sociedade vivia apenas daquilo que cultivava, o agosto, por vir de um período de chuvas, não era uma época boa para a colheita. Então, muitas pessoas acabavam passando necessidade, passando fome e muitas vezes morrendo. Por isso que se diz, se passar o agosto, não morre mais. O agosto é chuvoso, é muito frio, onde tem pouco alimento da terra, oferecido pela terra. E aí se torna um mês muito pesado. Tá, Lui, me diz uma coisa, assim, tá, agosto vem aí, tem aquela história de não passar por escada, vai estar escada, o gato preto. Tem gente que tem problema com os gatos, gente. Mas aqui, ó, cadê a matériazinha do TP, que é referente aos gatinhos, gente? Ah, ih, meu Deus, eu tô cheio de papelzinho aqui. Já me atrapalhei, mas depois é... Bom, gente, você sabia que tem um vídeo de gatinho? Você quer ver o vídeo do gatinho? Pois é, na internet diminuiu os sentimentos negativos e aumenta a produtividade. Faz bem estar bem, gente. É uma conclusão que a pesquisa feita nos Estados Unidos, que concluiu que pessoas que assistem vídeos com gatinhos sentiram melhoras. É lá em casa, tem a Mimi, olha que coisa mais que eu mesmo sou um que posto vídeo com gatinho, que eu adoro esses bichinhos. Olha que coisa linda. Vamos escutar um pouquinho o gatinho. Tá aí os gatinhos. Tem uma foto da minha gata aí pra mim, por favor. É, eu também tenho. Minha gata é famosa. Minha gata já participou de curtas, especial de televisão. É a gatinha, aquela gordinha que fica lá em casa passeando pra lá e pra cá, que o pessoal pergunta, que bichinho é esse? Tá aí, ó. Essa é a Mimi. Mimi Macumba o nome dela, tá? O nome da minha gata. Verdade, Mimi já me acompanha há muitos tempos. Já ela tava no portão, em Dornelis. Ah, tá aí a Mimi. Olha que charme, Mimi. Mimi já tem, eu acho que uns 13, 14 anos. Esse dia ela tava no portão, né? Querendo pegar o portãozinho da rua. Eu, volta pra cá, Mimi. Tu quer me abandonar também, depois de tantos anos junto? Tava lá a Mimi, né? Poderia só ter melhorado o fundo da imagem, né? Não olhar o cano ali, né? Tá certo. Coitadinha da Mimi, né? Que todo mundo leva lá e pra cá. Pra lá e pra cá. Essa é a gatinha do Pedro. Verdade, gente. Essa gatinha já pintou e bordou. E que ela já participou de curta da RBS Uns Três. Aquela gata da bruxa é ela, a minha gata artista de cinema. A Mimi tá aí, ó. Hoje, claro, já no já está aposentada, né? Está curtindo uma aposentadoria, um merecido descanso. É, a Vanessa que me diz, a minha filha, um grande beijo para elas. A Mimi é uma gata de sorte. Uma vira-latinha que estava lá, tiradinha, quase morrendo. A gente foi lá, cuidou, está lá. A Mimi é da Uxum, tá bom? O pessoal conhece, quem conhece o Ilê lá, conhece a história da Mimi. A Mimi é um doce de gata.
divide os quindim da Uxuada. Gato adora quindim, gente. Então, não precisa dizer o sufoco que a gente passa lá no programa. Bom, gente, para você participar aqui do nosso quadro Espiritualidade, acesse o nosso site www.uxum.com.br. Vai lá, clica lá no ícone Precisa de Ajuda, preenche os dados do nosso formulário e clica no botão Enviar. Tá aí, logo, logo, o site novo, né? Eu não vou falar mais, né? Já tá uma missa esse site, né? Tá aí para você, preenche os dados e clica no botão Enviar. E claro, tem o nosso Facebook, que você pode participar do nosso Facebook. Vai lá, dá um curtir, dê seus comentários, seus pitacos, e a gente está lá pronto para responder para você. Você entra aqui na programação. É importante todas as pessoas que nos enviam que participem através desse site, tá, gente? Dessa página. Não adianta entrar na minha página pessoal, lá me pedir, porque aí é complicado, gente. Lá a gente troca ideias. Ideias bobagens, fala assim, muita bobagem, né? O Pedro não é diferente, não. Tá? Mas aí o site bem profissional é esse. Claro, agora quer rapidez e agilidade, tá aí o nosso WhatsApp para você, ó. Só clica. Vai ali nesse, não precisa preencher. Já bota o seu problema direto, manda foto, vídeo, um oi, o que você quiser. Manda lá pra gente, a gente responde aqui no programa. Lembrando a todos aí que estão com uma excelente promoção. São só para as 20 primeiras ligações no dia de hoje, Luiz Donelis. Quem ligar agora vai aproveitar esse desconto especial. E olha, tudo de bom, né, gente? Tudo de bom. Luiz, vamos dando sequência ao nosso trabalho. Olá, Pedro, não diga meu nome, me chame de homem bem infiel. Mas olha, para segunda-feira, agosto começou bem, né? Não apenas infiel, ele é bem infiel. É bem infiel. Estou no terceiro casamento e não consigo me firmar na relação. Eu tento sair com outras mulheres, mas não consigo. Eu não entendi, está dizendo que ele é infiel. Não consegue. Faço psicoterapia e me disseram que meu problema também é por ser, pode ser espiritual. É, pode, uma mulher pode ter esse problema. É, tem como o senhor jogar para mim e dar uma ajudinha, ele que se julga um homem infiel, está no terceiro casamento e não consegue firmar as relações. E ele tenta não sair com outras mulheres, mas acaba não resistindo e acaba saindo. Obrigado pela correção, exatamente, ele tenta, mas não resiste. Vamos jogar, Pedro, vamos jogar para ver o que está acontecendo com esse homem, porque assim, ó. Bom, Pedro, claramente aparece aqui uma grande imaturidade. Não é um pombogiro, Luiz? É uma imaturidade, aonde também a perturbação espiritual traz essa instabilidade. Ele está com uma, mas daí não está feliz, aí ele quer a outra, daí também não fica feliz. E assim ele vai pipocando. Ele é um colecionador insaciável, Donelis. E ele não respeita. Pode ser, tem um que gosta de colecionar mulher, né? Tem mulher que coleciona homem também, tá, gente? Mas é, não vou negar. Tem, o homem tem. Aí tem essa fascinação. Tem, tá? Sim, Pedro, tem. Existe esse tipo de situação, mas aqui a perturbação espiritual do nosso amigo deixa ele um eterno, faz dele um eterno insatisfeito. Isso é muito triste, Pedro. E aqui, assim, ó, no caso, como a gente está iniciando o trabalho de Ebó para Chapanã, é para aquelas pessoas que querem uma transformação na sua vida. A minha vida veio até aqui de uma determinada forma e não deu muito certo. Então, vamos deixar para trás, varrer aquilo, aquele passado, e mudar para uma nova vida. Tá certo, gente. No tempo da agenda, né? Tinha gente que tinha agendinha. Essa foi. Agora tava um vizinho ali setado. Hoje, verdade, Lindalva. Verdade, antigamente fazia assim. Os caras, colecionadores, né? Pegava agendinha assim, Manuela, Maria Antônia. E depois vai no setado. Tac, tac. Hoje eu não sei o que que é. Se é na agenda. Depois, é aquele agenda terrível, né? A lista do WhatsApp hoje. A lista do WhatsApp. Essa foi. Se der duas estrelinhas, três, vai depender do nível da coisa. Tá certo. Mas aí o nosso amigo nos escreve pedindo essa orientação. Ele diz que tem uma perturbação. Não pode ficar com uma mulher só, tem que ter meia dúzia. Esse dia que levar uma, vai sofrer. Que cara é essa, Ellen? É o que, que é aqueles feijões lá pro final, hein? Ah, fazer feijoada hoje? Não, feijoada não, bem ao contrário. É, imagino, porque tem muito pouquinho, né? É, não, bem ao contrário. É. O pessoal aí anda reclamando, né? A mulherada anda reclamando, até os homens andam reclamando. Do quê? Do frio, que daí faz eles comerem mais. Principalmente tem uns aí que ficam postando foto de comida. É verdade, a sabe? Gente gorda. Aí tem aquela comilança. É, eu tenho pensamento gordo. Eu gosto de comida boa, comida gorda. É. Então, assim, o pessoal aí que anda reclamando, quer emagrecer, hoje tem uma simpatiazinha, assim. É. Pra quê? Pra perder peso. Para perder peso. Exato. O quê? Pessoal, peraí, isso aí é revelação do programa, simpatia para emagrecer. Bem facilzinho, bem facilzinho. Prima irmã daquela do arroz.
Nem conheço essa, mas olha, vamos ficar ligado hoje no programa. Ela é que diz que tem uma simpatia infalível para você perder alguns quilinhos. E bem fácil. Eu já tenho uma, eu conheço uma muito prática, né? Fecha a boca. Não, me pior. Cadeado, 7 cadeados, 7 correntes, vai, prende geladeira, tudo que tem direito. Não, essa simpatia. E joga fora a chave. Essa simpatia que diz que não precisa nem parar de comer, não, pode continuar a vida normal. Vai, tem uma simpatia que diz, faça simpatia, faça dieta, corra, faça ginástica, aí não adianta nada. Sabe que nessa simpatia não tem muita fé, mas tudo é fé, né? Quem tem fé consegue, né? É, mas aqui pra nós, né? Bom, gente, pra você aí, eu vou lembrando, esse mês é um mês especial, mês de agosto, pra você que quer fazer, tem um ebó especial pra você, pra abertura. É bom pra dinheiro, é bom, né, hein? Também. Maravilhoso pro dinheiro, maravilhoso pra saúde, maravilhoso pra tirar aquela encrenca que não solta do seu pé, não sei há quanto tempo. Pra saúde nem se fala. E pro dinheiro, todo mundo tá preocupado. Olha, todo dia eu falo com A, com B, seu Pedro, a coisa tá feia, seu Pedro. Tá feio, seu Pedro. Os mercados já até, acho que até botaram a maquininha, aquela digital já, né, para alterar os preços. Então, hoje altera na tabela direto, né? O código de barra depois está sempre atualizado. E só lembrando por que, que o ebó é bó de Chapanã. Porque este mês de agosto é, mês de Chapanã. Pesado, né? E é mês de Chapanã, dia 16 de agosto. Mas sabe que o agosto, eu até costumo falar às pessoas, quem tem demanda que se cuide. Porque é o mês de agosto que o bicho pega. E, ou seja, tem que ser realista, né? A ideia é que no programa a gente brinca, a gente fala de espiritualidade, lê as suas cartinhas. Mas assim, se você tem um inimigo lá e sabe que o cara é declarado, que não vai lhe perdoar, tenha certeza que nesse mês ele vai tentar lhe acertar. É, não é só uma infelizmente. Não é só uma questão de crendice, até porque não, a energia não. Fica extremamente alterada. Os cultos afros, por exemplo, esse é um ano chamado, é o mês de agosto, é o mês de defesa, essa é a realidade. Se direciona a Exu também, né? O pessoal, muito, a energia muito. De Exu. O pessoal que é macumbeiro usam, de Exu aí. Usa esse mês para demanda. Mas, vai para cemitério, sai de cemitério, cruz credo, eu não gosto muito disso, não. O Júlio César de São Leopoldo me escreveu uma cartinha. Olá, seu Pedro, tem uma pequena fábrica de colchões que está parada. Meu sócio me passou a perna. Tive um prejuízo financeiro enorme, seu Pedro. Estou querendo ativar minha empresa novamente. Estou em busca de outra sociedade, mas estou em dúvida. Não consigo sozinho. Ou procuro um sócio. O que, que o senhor pode me dizer? Ele está atrás de enlouquecimento do sócio. Sabe que colchões é um grande negócio. Sim. Hoje. Duas questões para ele. Primeiro, meu querido, tu foste avisado, tu teve esse aviso de sensibilidade de que essa sociedade não era positiva para ti. E insistiu no assunto. Hoje, um novo recomeço, ele é aconselhável? É sim. Me mostra aqui, pai Pedro, que apesar de todas as dificuldades, ele tem condições. Só que eu vou prevenir o nosso amigo. O que, que você deve fazer, meu querido? Consiga um sócio, sonde sobre essa sociedade, vá até lá, agende uma consulta para a gente ver se essa pessoa realmente é adequada ou não, se ela está a fim de uma parceria. Porque não adianta nada, né? Uma sociedade onde só um trabalha ou onde só um ganha. Um só ganha não dá certo, né? Então, o ideal para o nosso amigo é aconselhável uma sociedade? Sim, meu querido. Mas, né, filtre, veja quem é possível, vai lá, agenda um jogo, leva os nomes das pessoas pra gente ver qual a pessoa mais adequada para fazer isso. A carta tem como dar isso, é, né? A pessoa mais recomendável. Porque assim, a gente vai abrir um negócio, com certeza, a pessoa tem que estar preparada para investir. Senão o negócio vai morrer na praia, não precisa nem jogar para isso. Né? Inclusive, já aconteceram situações, Pedro, onde eu atendi pessoas que estavam, né, em busca ou de uma sociedade ou de abrir um novo negócio. A pessoa era ideal para aquela sociedade. Porém, a carga dela não estava tão boa. Isso poderia atrapalhar. Mas aí, no mês de agosto, a gente está fazendo o ebó, que é um ebó voltado para dinheiro, justamente, que é para abrir todos os teus caminhos, fazer a coisa andar, melhorar a saúde. Eu acho que é um mês bem recomendado. Ebó de Chapanã, então, para você, vai ligando agora, 3320-1250. Vai fazer aquele sai de mim. A senhora vive falando, eu amanheço com esse encosto que não larga do meu pé. É encosto aquele que sobe no ombro, gente. Aí dói aqui, dói ali. Dá isso, daquilo. Poxa, então quem sabe a hora de se liberar, gente. Ou é ali, os feitiços de agosto acabam pegando mais fácil mesmo. É pra fazer. Tem como aí. Eu acho que o ebó é pra isso, é pra se proteger disso, né? Ele é tanto pra quem não tem feitiço, pra exatamente não absorver aquela carga que está flutuando, né, durante este mês, como pra quem tem, o feitiço ele potencializa no mês de agosto. Então, o ebó seria uma alternativa excelente. Não só para quem não tem, como para quem também tem feitiço em cima. Bom, tá certo. O Ivonir também nos enviou uma cartinha aqui, nos pergunta. Olá, boa tarde. Peço uma orientação. Já tenho 38 anos de casada e meu marido não é mais o mesmo. De uns 8 anos para cá, ele mudou horrores, seu Pedro. Parece que eu só virei a empregada da casa. Ah, isso é muito crítico, gente.
Isso é ruim. Para uma mulher que está casada há 38 anos, isso é doloroso. Isso é pior que feitiço, hein? O marido senta na mesa, come muito calado. A câmera me acompanha, já volto aí, tá? Ok. Duro calado. Verdade. Não faz mais o churrasquinho tradicional de domingo. Não convida nem mais os filhos para vir para o almoço. E não faz questão nem de olhar os netos. Puxa, o que está acontecendo com esse homem? 38 anos de casado. O seu Pedro, meu marido, quando deita na cama, a cama é grande. E ele só quase cai fora da cama. Eu até tento me debater, de noite ele me empurra. Sai, sai daqui. Show pra lá, coisa ruim. Fica mudo. Entra mudo e sai calado. Fazem 8 anos que ele mudou de uma radicalidade a uma radicalidade melhor. Incrível. A nossa amiga, a dona Ivô, vou chamar ela assim, dona Ivô. Ela nos pergunta, seu Pedro, não sei o que está acontecendo, são 38 anos de casado, são uma família extremamente feliz. Deixa eu ficar perto do meu Santos aqui, que é de Pogum. Para Santa Clara, para amanhã Oxum abençoar. São 38 anos de relacionamento e o homem a está ignorando. De manhã, de tarde, de noite. Mas, seu Pedro, estou me sentindo como a doméstica da casa. Nada contra as domésticas, sou mesmo, sou do lar. Mas não sou empregada dele, não. Só, ele só aponta. Assim, ó, Eli. Sabe o que é isso? A calça não está lavada. A camisa está mal passada. E aponta. Imagina, Luí, sentar na mesa e apontar para a mesa. Dizer assim, eu quero, imagina, imagina teu marido chegar assim, ou tua mulher, né? Apontar o dedinho. Está na mesa, nós sabemos que tem que dar comida pro passarinho, né? Pro ferro de passar roupa. E falar que é bom, botar a boca, Lu, porque nessas horas me bota a boca, né? Me diz alguma coisa, né? Só não me fica, você não concorda com isso? Eu acho que a pior coisa... E ela nos pergunta, seu Pedro, ele dá saídas estranhas à tarde, nem assiste mais seu programa. E olha que ele lhe acompanhava anos. Responde para ela, Luiz. Responde para nossa amiga de 38 anos de casado, que diz que o marido chega até empurrando ela de noite na cama. Sai para lá. E com esse frio todo, Luiz. Responde, Luiz Dornelis. O Pedro, ele está sim fora de casa, mais fora do que dentro. Ele já tem até, inclusive, uma outra casa. Ui, Luiz Dornelis, tu não me fala. Um homem com 38 anos de casado está me dizendo que ele tem família montada. O que falta neste homem é coragem de fazer aquilo que eu sempre digo. Encerrar uma história antes de começar outra. Mas que história, Luiz? Ele tem uma vida com essa mulher, não é uma historinha. E ele não fez isso, não. Não é um livrinho? Não. Ele já começou, já montou uma casa. Há 8 anos que ele está distante, que ele está diferente, no mínimo 12, 13, que ele já tem outra família. Eu vou lá perguntando para ela, gente. Porque assim, são 38 anos de relacionamento. A dona Ivô nos escreveu essa carta dizendo que não aguenta mais ser ignorada. E ela desconfiava que o marido poderia ter outra mulher. E o Luiz me confirmou que ele tem tudo, com casa, CPF, endereço e CEP. Ô Ellen, a questão não é nem coragem, o erro... O acertos, a questão toda aí, 38 anos, gente, não é um namoro de um mês, dois ou três ou seis meses, ou quando aparecer, não é uma historinha, é uma vida, como é que você resolve isso? Ou melhor, o que que tu vê e depois me dá a solução, que eu já quero a solução, porque eu não saberia de cuidar, o que dizer. Aqui me mostra essa pessoa que realmente é deste outro relacionamento, é uma pessoa matreira, ela já estava na volta do marido da nossa amiga há muito tempo, conseguiu o que queria, só não conseguiu tirar ele de casa. E aí hoje o que, que ele faz? Ele maltrata a mulher porque ele se sente preso à esposa, né? E aí a nossa amiga tá entrando em depressão, pai Pedro. Tá, e agora eu vou te fazer... O que se faz? Afasta-se essa pessoa. Melhora a condição da nossa amiga. Primeira coisa, minha amiga, antes de melhorar o teu casamento, de querer teu casamento de volta, tu tem que estar bem. Tá, e agora sim, ó. Eu posso tirar uma carta? Não, eu vou tirar a carta do interpreta. Tá, e aqui já mostra que tem condições sim. Tá, eu quero saber uma coisa... 38 de casado, ele já não cozinha na primeira fervura. Não. Só vou ver uma coisa aqui. Vamos lá. Tira aí. Puxa. Isso aqui, ó. Ele tá com alguém bem diferente dele, né? É, aqui mostra também a instabilidade emocional, não só da nossa amiga que escreveu, quanto do marido. Ele tá com outra mulher, não é? Sim. Agora eu vou ver se tem dinheiro envolvido no meio. Ai, desculpa, gente, cortei aqui a câmera, perdão.
Vamos ver se tem dinheiro. Ele tá se sentindo a bolachinha recheada do pacote. Tá se sentindo a última bolachinha do pacote. Tá se sentindo o garotão, o pegador. Nossa amiga tem que mostrar. Nossa amiga tem que mostrar pra ele que ela é tão boa quanto. Tira a mãozinha da frente. Primeiro. Né? Ah. É. Tá, mas agora eu vou tirar outra carta agora. Já ficou nervoso, já fez e essa bagunça. Carta, o que, que é, Ellen? O que é? Isso aqui é o e-mail que ela vai responder? Não, isso é a conversa, que ele, a conversa que eles têm que ter. Ela tem que sentar com o marido e conversar. Primeiro. Conversar, tem que bater um... Ah, mas de novo essa carta tá sem espelho. Eu já não admitiria, né? Isso, arruma aí, Ellen. Eu já não admitiria. Tira a mão da frente, Ellen, eu já botei meu mão várias vezes. Assim, eu já não admitiria. Apontou o dedinho, uma hora ia ficar sem dedinho. Imagina ela chegar assim, ó. Uhum. Próximo eu tenho uma machadinha. Pim! Que cheiro dedinho. É isso? Olha aí, ó. Olha aí, ó. A Hélia já quer de machadinha, beleza. Arranca o dedinho. Imagina apontar o dedinho, ó. Não pode deixar se criar o Luiz. Olha, eu tô apontando para aquele feijão ali. Mostra o feijão ali, por favor. Mostra o feijão ali. Tô apontando pro feijão. O que que eu quero? A gente faz que nem criança, enquanto estão pedindo. Eu aponto pro feijão, o que que eu quero? Feijoada. Ficar sem o dedinho. Mas não com o dedinho. Não, quero feijoada. A Hélia agora vai mostrar com quantos feijão se faz uma feijoada. Uma dieta. Mas o feijoada engorda, Hélia. Vamos para a simpatia já? Vamos para a simpatia, pode ir. Para você aí, ó. Vão aqui no câmera, o câmera me acompanha, a gente brinca aqui no programa. A gente tem que brincar, mas o caso é sério. Minha amiga, liga agora para o 3322-50, agenda uma consulta. Vai dar aproveita que agosto é mesmo feitiço do cachorro louco. Vai dar uma de louco, faz um feitiço, acerta esse homem. O Luiz tá me falando que ele tá com uma novinha, a novinha tá limpando ele, que tem dinheiro no meio e tudo. E bota o nome da outra na boca da quartinha. É, na boca da quartinha. Na boca da quartinha. Então tá, então agosto é pro mês da boca da quartinha, você vai ligar pro 3322-50, vai agendar a tua consulta aproveitando aí essa promoção de 20% e vai parcelar até o axé da boca da quartinha em 5 meses, né, no seu cartão. Brincadeira, mas olha, gente, tem gente que é doente com capeta, sabe? Tem horas que só me resta a boca da quartinha. Pensar bem, um homem lá com uma novinha, deixou a mulher de 38 anos, só aponta para ela, vai empregada, vai, te mexe. Ellen, deixa para essas coisas que ela já tá ligando lá pro Ilê, me faça simpatia que todo mundo tá querendo emagrecer. Próxima terça-feira eu vou providenciar uma quartinha especial. Eu vou ver se essa simpatia não funcionar, eu te juro que eu vou fazer uma feijoada. Eu vou fazer bem agora gordinha. Aqui para mim, vou fazer ao vivo. Então tá, faz um lá que o nosso tempo tá explorando. O que a gente vai precisar? Grãos de feijão cru, tá, gente? Ó, grãos crus de feijão e um saquinho. Pode só ser qualquer... isso? Só isso. Bem simplesinho. Quantos quilos eu quero emagrecer? Bom, não vou dizer quantos quilos eu tô, tá? Mas vou dizer quantos eu quero. Eu quero 8 quilos. Gente, pode botar vários feijões, não. Coloque aquilo que você quer emagrecer, porque diz que senão depois vai ficar baixo do saquinho? Peso. Vai no saquinho. 3, 6, 7, 8. Eu quero emagrecer 8 quilos. 8 quilos? 8 quilos. O que, que a gente vai fazer? Passa no corpo e diz, feijãozinho, eu quero emagrecer 8 quilinhos. E vai botando Só um pouquinho. Feijãozinho, eu quero emagrecer 8 quilinhos. É simpatia, né? Feijãozinho, eu quero emagrecer 8 quilinhos. Feijãozinho, assim nós vamos. Eu vou fazer direitinho, porque eu vou provar que eu vou emagrecer. Vai. Feijãozinho, quero emagrecer 8 quilinhos. Feijãozinho. Vamos lá. Passamos todos, coloca e guarda. Depois que perder os quilos que quer, eu no caso os meus 8, tá? Porque assim, não tô gorda, viu gente? Mas 8 quilos ia ficar. Vai ficar style. Pra ficar bem assim. Para o pessoal não dizer, quando me encontra lá no leito, assim, ai, como tu é diferente. Já, já que estão falando em gorduras e magrezas, vou fazer uma crítica aqui. Eu tenho um lugar aí que é público, eu vou fazer uma queixa ao Zafari, a Pavel e ao Posto Shell. Os três estão com a balança errada. Balança de pesar lá. Eu fui pesar e o meu lá aumentou 1 quilo a mais. E nas três balanças, as três estão erradas. Com certeza, Ellen. Mas é que nesse... brincadeira com o Zafari e a Pamel, que eu sempre vou... E eu brinco, essa balança tá errada, hein? Mas agora no inverno disse assim... É o do Posto Shell também. Tudo dá errado. No inverno todas elas estão erradas para mais. Estão tudo estragadas as balanças. Depois que emagrecer, despacha no verdinho. Tá aí a dica da simpatia da Ellen, a gente... Uma brincadeira aí com o grupo Zafari, o grupo Pamel e a rede também de Posto Shell. É a brincadeira do Pedro aí com a balança, mas que estão estragadas estão. Todas embanaram tudo 1,5 quilo a mais. Eu tô de regime. Vou te emprestar meus feijões. Não, depois vou pra feijoada. Ellen, a gente encerra o programa de hoje desejando a você uma excelente semana. A gente retorna amanhã com muito axé, com muito carinho, muito amor e santa paz no coração. A gente encerra com um beijo do Pedro e até amanhã. Tchau, tchau.
voltar.